Por que o processo de compras públicas é tão complicado no Brasil? O processo de compras públicas brasileiro, ele não surgiu hoje. Ele surgiu como resposta às experiências brasileiras públicas de compras. E parte dessas experiências não foram saudáveis. E aí se montou o processo que hoje puxa mais para um processo mais amarrado do que um processo que dá mais liberdade para o gestor. Houve a percepção que o gestor com liberdade vai aprontar. Será que vai? Será que a melhor forma de se conduzir um processo é criando um tanto de amarra? Será que as amarras são de mais ou são de menos? O que se produz na realidade, né? Esse é o tipo de raciocínio, de ponderação que precisa ser feito. Hoje, a lei que a gente tem, ela não é ruim. O nosso arcabouço normativo, ele não é ruim. Ele precisa de amadurecimento? Sem dúvida. Está em discussão? Sem dúvida. Mas há uma percepção de alto risco por parte do gestor quando passa pelo processo, por seus controles. E esse risco trava o gestor e cria camadas de tempo a mais, atrasando demasiadamente o processo. Então, o mercado que, né, quer vender e o próprio gestor que quer ter o resultado da contratação ficam ambos dentro daquela luta, né, de percepção de risco. O gestor, será que eu devo fazer ou não? Mas o TCU vai dar uma paulada aqui na minha cabeça, então não devo fazer assim. Por outro lado, o mercado expressa toda a sua frustração, né? O mercado legítimo, né? Que quer trabalhar conforme as regras, que eu acredito que é a maior parte do mercado. E isso precisa ser equilibrado. E nesse processo de equilíbrio, o que que pode ser feito no curto prazo? O que que é preciso fazer? O que que as empresas têm que fazer? O que que o gestor tem que fazer? Nós acreditamos que há muita oportunidade para as organizações públicas melhorarem o seu processo de contratação. Primeiro, está se equipando, né? Está colocando mais profissionais, mais capazes para poder fazer o melhor planejamento de contratação. Quando há um melhor planejamento, a contratação flui melhor. As etapas seguintes, há menos judicialização, o resultado é mais perto do esperado. Então, um planejamento de mais qualidade melhora isso. Outra coisa, há gargalos que poderiam ser diminuídos. Demora-se muito tempo hoje fazer uma pesquisa de preço. A pesquisa de preço precisa ser bem feita, mas precisa se demorar tanto assim? Há tanto valor assim para a cotação dos fornecedores? Isso é só um pedacinho de uma cesta de preços que precisa conferir razoabilidade para essa parte. A consultoria jurídica, manda para a consultoria jurídica, demora um, dois, três, quatro meses lá para voltar. E eu concordo que o parecer do consultor jurídico, ele é muito importante, ele é essencial. Será que não pode começar antes? Precisa estar concluído formalmente o planejamento para mandar para lá o termo de referência? Não dá para discutir isso antes e ir adiantando os elementos fundamentais? Há uma oportunidade do processo ser encurtado, mesmo com as limitações que a gente tem hoje do nosso arcabouço jurídico. Nesse processo, por que que o TCU é o bicho-papão, seja para o governo, seja para a empresa privada? Existe o efeito pedagógico, né? Então, quando o TCU eventualmente apena a algum gestor, é uma comunidade de gestores, todos conversam. Então, quando há uma apenação ou há uma sanção, e olha, eu vou falar uma coisa para você. Se você pegar as sanções, no caso da SEF, né, da Secretaria de Fiscalização de TI, que foram feitas para gestores em processo de contratação de TI, elas são residuais, são muito poucas. E são muito menores do que se parece que se crê entre a comunidade de gestores. Há um risco? Sem dúvida, né? Você não pode extrapolar ou inventar demais, num sentido. Mas existe uma percepção de risco muito maior do que é. O que o TCU quer é que os gestores ajam dentro da sua obrigação de entregar resultado para a organização, seguindo os princípios básicos. Se o gestor segue os princípios básicos da isonomia, da transparência, da razoabilidade, da demanda definida e da remuneração por resultado, seguindo esses elementos básicos, muito dificilmente ele vai ter uma surpresa muito negativa no fim desse processo. A computação em nuvem está chegando. O processo de compras públicas é muito baseado no menor preço. Não se avalia nem a qualidade do serviço. A qualidade nem entra tanto como diferencial na hora da escolha final. E a computação da nuvem chegou. Como é que o TCU está vendo essa evolução onde tudo mudou? Com muitos bons olhos. A computação em nuvem, ela traz um potencial de ganho de valor, de entrega de produtos que a gente não tem paralelo ainda, né, na nossa realidade aí dos últimos anos. Mas primeiro, o TCU ele vê a qualidade como algo essencial. O que hoje não se enxerga como dentro do processo de contratação é técnica e preço. Mas isso não quer dizer que qualidade não é importante. O TCU vê que se for importante para a qualidade, se a falta de tal requisito de qualidade for
oferecer um risco razoável de não entrega do produto, esse requisito ele deve ser colocado como obrigatório, aliás. Não deve ser negociado a qualidade. Qualidade é um requisito básico de qualquer produto. Dentro disso, levando isso para a computação em nuvem ela é um serviço, e daqui a alguns anos a gente vai ver, que ela é um serviço como qualquer outro, em certo sentido. É que para nós é novo. Então a gente tem que pensar de uma forma diferente. Mas na hora que for a nossa realidade, nós vamos ter requisitos de qualidade, que hoje são obrigatórios para serviços que não são em nuvem, mas vão ter outros requisitos de qualidade que se aplicam à nuvem, que vão ser obrigatórios quando nós formos contratar serviços de nuvem.